Cassiqui desde 1982 e vim pelos trilhos. Trabalhei aqui nessa estação e vi um pouco do progresso que tinha. Já moro aqui há mais de 30 anos, aqui em frente à estação. Né? Em Cassiqui, até hoje, sempre morei em Cassiqui. Sou natural daqui. 76. Já estou com 76 anos de idade. Apesar da minha juventude. Nascida e criada em Cassiqui, 72 anos e a mesma idade que ele disse, 30 anos morando aqui. Logo que casamos, moramos ali, ao lado da Magazine. A minha função na rede entrou como guarda-freios, na década de 62. Cassiqui se tornou município, se tornou vila, através da ferrovia. Havia uma vila construída pela empresa aqui na parte sul. Era uma vila muito grande, chegava a ter uma avenida, né, extensa. Então era aquela atividade bárbara. O Grêmio Ferroviário Apolo, o depósito, a cooperativa que era junto à Aviação Ferro, né, todo mundo comprava lá. E nós não fechávamos meio-dia por causa do movimento do trem, né? Então a loja ficava aberta. A gente vendia muita farda, muita para nenê. Havia um restaurante, as pessoas, muitos almoçavam aqui, até falavam que a sopa que era feita aqui era muito boa. Ainda sou do tempo do trem pagador. Como era lindo aquilo. Ah, é isso aí. Vinha o trem pagador e eles vinham receber e não tinha assalto, não tinha nada, né? Agora Deus o livre. A coisa boa é que o município de Cassiqui hoje está aí e a ferrovia trouxe essa parte do município, né? É conhecida hoje. Quando eu cheguei, nós tínhamos aqui, era a rede ferroviária, e tinha em torno de 620, 650 ferroviários trabalhando. Meu pai era instrutor de maquinista, nós somos ainda do tempo das máquinas a vapor. Ele conhecia máquina por máquina, quando passava pelo apito, ele sabia qual era a máquina que vinha. Tinha várias turmas de via permanente, pessoal que fazia manutenção da linha, e tínhamos muitos maquinistas. E carregavam, né, com lenha, com água. Em 1975, eu fiz o concurso para maquinista, em 1975. E trabalhei, então, até 1989, quando em 1º de janeiro eu me aposentei. Não é que hoje seja ruim, mas aqueles tempos eram melhores. Pelo menos tinha bastante trabalhadores na aviação ferro aí, né? Eu cheguei em 82, mas a gente conversava com as pessoas mais antigas e eles contavam uma das tragédias que eles falavam aqui, não era acidente nem nada, mas a tragédia de quando chegaram as locomotivas diesel. Em Cassiqui havia muitas locomotivas a vapor e uma locomotiva muito boa. E o país errou no momento em que transformou essas locomotivas em sucata. Os maquinistas, eles cada um tinha sua locomotiva e cuidava aquilo sempre brilhando, a parte de bronze sempre brilhando. Quando chegou as locomotivas diesel, a ordem foi cortar elas ao meio e botar em cima de vagões e levar embora como sucata. Muitos desses maquinistas, eles choravam. Outros subiam em cima das locomotivas proibindo, querendo proibir esse tipo de ordem, mas foram vencidos, né? Essa estação era uma ilha, tinha trilhos
onde está esse atualmente, e tinha outros trilhos aqui ao lado. Só se entrava para a estação pelo túnel, né? Hoje está no túnel. E para ir para a estação, que não ia viajar, tinha que pagar ingresso ali, tinha um... Eles vendiam ingresso e a gente passava aquelas roletas. É. Nesse túnel, diz que ele saía no outro lado ali, e os mais antigos contavam que tinha pessoas vendendo pastel, vendendo rapadurinha, vendendo coisas para comer. Aqui também, no recinto, aqui na Garen, as pessoas vendiam produtos para o pessoal que viajavam. E vocês que iam namorar na estação? Eu não nem me lembro de namorar na estação. Tu dizia que... A gente gostava muito de ver o movimento de trens e passageiros, né? Aquilo, a gente é saudoso daqueles tempos, né? Era um trem que era bem longo e aqui se dividia em três partes. Uma parte ficava na linha principal aqui, que continuava até Uruguaiana. Tinha para Porto Alegre, tinha para Bagé, até Rio Grande também, né? Pela ordem, saía Uruguaiana às 13h05. Livramento 13h25 e o Bagé 12h30. Era uma quantidade enorme de pessoas que vinham para viajar e outras vinham para receber os seus viajantes que chegavam à terra e outros a despedir do pessoal que ia viajar. Vinham aqui contar histórias, então era interessante a quantidade. Essa Garen é grande, mas ela sempre estava cheia de gente quando tinha o trem passageiro. E hoje, tiraram o trem passageiro, então fica só o saudosismo. Perfeito. Foi um tirão para baixo que assim que levou, né? Não resta a menor dúvida. Então aquilo foi um horror, deu uma tristeza na gente que... E depois continuou ainda a rede ferroviária federal, tudo bem, de repente terminou a rede ferroviária federal. Lamentavelmente, ela teve que ser vendida, né, por vários fatores, mas essa lembrança fica na nossa mente. Agora tem a LL, a América Latina Logística, né? Muito bom isso aí, né? Carrega, o trem de carga passa bastante aí, né? Mas falta os passageiros, os trens de passageiros. Isso aí a gente ficou, isso aí a gente sentiu. Foi um tirão muito, muito para baixo. De repente caiu assim, porque aí acabou a cooperativa e no fim foi ficando como ficou aí, na metade da cidade morreu. Na década de 60, de 1960, parece que tinha 23 mil habitantes. Crescendo pouco, hoje tinha que ter 30. E nós temos apenas 13 mil. Isso é retrocesso que nós tivemos. Esse cenário que está aqui da estação é o cenário ideal, porque ele é uma cultura que nós tivemos antigamente. E hoje, a partir de breve, nós teremos aqui então a Feira do Livro. O contato com o livro torna-se um encontro sagrado, um compromisso cultural. É a possibilidade de voar, de encarnar personagens, de sonhar, de manifestações e reconhecimento com aquilo que se lê. Até parece que a gente está numa cidade grande quando tem a Feira do Livro, é aquele movimento. Como se um pedaço da gente estivesse aqui e as pessoas que já se foram, os ferroviários que já se foram, quando eu olho nessa Garen, parece que eu estou vendo fulano, ciclano. Muitos já não moram aqui, outros já morreram. Mas parece que existe a alma de cada um aqui e isso vai permanecer sempre, que esse prédio com certeza vai permanecer sempre. O bronze avisa, está na hora. Chibeiros correm, puxam sacolas. O trem apita,
rangem as molas. Roda do tempo em disparada, roda de ferro, roda emperrada, é a ferrovia descarrilada. Passam as pontes, moirões e tramas, passa buraco, passa aduana, passam os anos, meses, semanas. Passam os anos, meses, semanas, passa buraco, passa aduana, passam as pontes, moirões e tramas. Sem previsão, um trem parado, um contratempo, um contrabandeado, e o chipeiro desempregado. Trem e chibeiro, dois malfadados, são como verbos mal conjugados, não tem presente, só tem passado. Passaram anos, meses, semanas, passou o buraco, passou a aduana, passaram pontes, moirões e tramas. Passaram pontes, moirões e tramas, passou o buraco, passou a aduana, passaram anos, meses, semanas. Contratempo, contrabandeado, e o chipeiro desempregado. Trem e chipeiro, dois malfadados, são como verbos mal conjugados, não tem presente, só tem passado.